Bom, nesse vídeo, simplesmente eu me transformei no Deus do Trovão. Sim, meus manos, hoje eu sou o Enel. E caras, pra quem não sabe, o Enel tem dois itens aqui no First Sea, que é o Poli e também o Drums. Então a gente já vai correr atrás desses itens e vamos upar do 1 ao 700. Então se você quer saber como que foi esse desafio, quão difícil ele foi e como eu peguei esses itens, só bora porque vai ser insanidade. Então bom, rapaziada, já vou pegar aqui a primeira quest dos bandidos e simplesmente vamos começar o Farmas insano aqui com o Mano Enel. E como de costume, eu vou pegar level 10 aqui e a gente já vai lá pra Skypiea pra matar o Enel até ele dropar o Poli. Então já bora amassar esses NPC aqui, que daqui a pouquinho a gente tá indo lá pra Skypiea. Só bora. Então beleza, já pegamos level 10 aqui e agora eu já vou logo pegar o meu barcão e partir o Skypiea V2 pra gente começar a eliminar o Enel até a gente dropar o Poli. Só bora. Então beleza, rapaziada, já chegamos aqui no Mano Enel e simplesmente... eu não sei quanto tempo isso vai demorar, mas se for demorar muito, eu não vou mentir pra vocês, eu vou entrar com a minha segunda conta aqui, na verdade com a minha conta principal, né, pra eu dar um dano aqui nesse Enel e só finalizar, porque senão eu não vou conseguir gravar esse vídeo a tempo pra vocês, velho. Mas beleza, bora dando umas dragãozadas nele aqui, e pelo visto vai demorar um pouco, então provavelmente eu entre na minha conta, mas eu vou tentar matar um pelo menos solo. E beleza, rapaziada, pegamos aqui, ó, 87 pontos, vou colocar tudo em blocos fruta. Beleza, agora com certeza o nosso Z vai dar mais dano. Deixa eu ver. Beleza, 140. Então vou precisar dar mais ou menos 15 hits no Enel pra contar 10% da vida dele. Aí sim eu posso simplesmente finalizar. Que é isso aqui voando? Vocês viram isso, rapaziada? Meu amigo, eu não vou falar nada. Ei, dropou, mano. Nice, rapaziada. Beleza, olha o Enelzada. Que isso, olha o mano zap zap. Olha o Tankas aqui, ó. Beleza. Poli dropado, level 75. Esse demorou mais que o da Nami, hein? Mas boa, agora que a gente já dropou, vou até aproveitar a carona aqui com a minha conta principal. E eu tô level 75, partiu desertada, rapaziada. Beleza, vambora. E beleza, rapaziada, já liberamos aqui então o deserto. E velhos, eu vou fazer o seguinte, eu não vou upar ainda espada, porque eu vou ter que resetar o status pra comprar o Tomoi. Porque pelo que eu vi ali, rapaziada, a gente precisa de mais ou menos 200 pontos em melee e também os 500 mil do Tomoi. Só que pra garantir, velho, pra não cometer o mesmo erro do Bizento, eu simplesmente vou upar aqui até o level 250, mais ou menos. Então já vou ativar meu código de WXP aqui e partiu. Upas, vamos que vamos. Na verdade, rapaziada, agora que eu pensei aqui, velhos, eu acho que eu vou upar sim espada, porque simplesmente a gente é logia, velho. Então estamos... tá tranquilo, já bora pegar aqui a missão usada do deserto officer e bora voltar pro Upas aqui. E beleza, rapaziada, já peguei level 91 aqui e estou partindo em direção à Ilha de Snow. E lá, meus manos, eu só vou comprar o Gepo, eu ainda não vou comprar o Haki do armamento, porque eu preciso farmar esses 500 mil até o level 250 mais ou menos, pra eu simplesmente conseguir comprar os drones que vão ficar aqui na costa do Mano Enel e finalmente o personagem estará completo. Então vai ser tipo o do Barba Branca, que eu tive que pegar level X pra conseguir comprar lá o item. Então dessa vez eu me adiantei, não vou cometer erros, espero que eu esteja certo dessa vez. E é isso, rapaziada. Vamos que vamos. Falar com o Mano Rayleigh. Comprar o pulo duplo. E beleza. Agora simplesmente a gente pode dar 3 pulos e meio. Aí beleza. Bora aqui pro Farmas. Já vou logo pegar a missão usada aqui dos bandidos de neve. Da neve. E só bora de U. Então beleza, rapaziada. Já liberei aqui a missão do Maniette e vou dar um raião na cabeça dele aqui. Tá tranquilo. E aqui é só porrada. É só porrada. Ih, não tô acertando. Tá tranquilo. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ficar aqui em cima só dando raio nele. Acho que é o canal, né? E beleza, ficar aqui em cima realmente foi uma boa decisão. Eu simplesmente vou correr agora nos servers públicos e ficar enfrentando esses Yetis aí até a gente liberar a missão do boss lá de Marineford. Então só bora! Beleza, rapaziada, já pegamos aqui level 131, vou colocar mais alguns pontinhos aqui em fruta e agora partiu o Marine Fortress pra gente simplesmente ficar amassando o almirante do Paraguai lá. Então só bora! E beleza, bora amassar esse almirante do Paraguai, tranquilo, upamos aí 5 levels. Ih, olha esse barba branca aqui, meus manos. Meu amigo, eu tô brincando, que é isso? Beleza, rapaziada, bora começar o Ruxas Insano. Anywhere you said, anywhere.
E beleza, rapaziada. Peguei level 190 aqui e tomei um tapão do outro cara que chegou ali do nada. Mas tranquilo, agora partiu prisão. Porque simplesmente, como vocês já sabem, vamos desaprisionar o nosso farm. E eu já estou com 410 mil de dinheiro aqui pra daqui a pouquinho a gente finalmente comprar o item do nosso querido Enel. Então só bora de farmas que daqui a pouquinho eu vou partir lá pra Skypiea pra gente ter o nosso kit completo aqui do Mano Enel. E aí sim, vai ficar insanidade. Então só bora. Então beleza, rapaziada. Já liberamos aqui a missão do Mano Arden. E simplesmente aqui eu vou partir pro Amasso. E não tem muita ideia não. Aqui é só porrada seca nele. Vou dar um xizão. E toma ali. Agora é só ficar dando zezão. E dá uns ataques aqui também, né? Ó, de longe, vamos ver se buga. É só ligar o autoclick aqui. E enquanto não carrega os ataques, eu vou dando tique. E quando o ataque carrega, eu ataco. E boa. Só bora. E beleza, rapaziada. Já vamos eliminar aqui o Mano Arden. Eu vou eliminar ele. O F não dá dano, né? Eu vou dar uma dragãozada na cabeça dele. E beleza, pegamos aí level 225. E daqui a pouquinho eu já estou liberando aqui as necessidades para comprar o Tomoi. Mais uns 6, mas na verdade mais 7 levels aí. Eu simplesmente consigo colocar 200 pontos aqui em soco e partir lá para Skypiea para comprar o nosso Tomoi. E finalmente completarmos o outfit do Mano Enel. Então, só bora! E beleza, rapaziada. Já liberamos aqui a missão do TF Arden, e simplesmente aqui a gente vai de Amasso contra ele, já toma um zezão e um xizão, e aqui é só ligar o autoclick até carregar as habilidades. Então beleza, rapaziada, agora que já vamos eliminar o TF Arden, simplesmente vou dar um zezão na cara dele, e foi de berço. Já estamos aqui com uns 535 mil que precisa pra comprar o Tomoi. Eu vou até colocar mais ponto aqui, ó, porque precisa de 210 pontos, e eu acho, eu não tenho certeza disso, que precisa de level 200 também pra comprar o Tomoi. Então eu vou eliminar esse Arden aqui, e simplesmente partir comprar o Tomoi e ficar completo, o Enel por completo, e vai ser insanidade pura. Só bora. E beleza, rapaziada, já vamos eliminar aqui o Mano Arden, tranquilo, tá no chão, falta dois levezinhos só pra gente liberar aqui a missão do Doflamingo e começar aquele farmas insano em server público. Então agora eu vou partir lá pra Marine Fortress, na verdade não, né, eu tenho que partir lá pra Skypiea e simplesmente comprar aí o nosso acessório e finalmente ficar com o personagem completo. Só bora. E beleza, rapaziada, já estou aqui no Mano York e simplesmente eu vou comprar agora com esse Enel do Paraguai aqui, o Somois. E beleza, claro, 500 mil e toma ali, finalmente skin completa, rapaziada. Cara, ficou muito maneiro esse skin, velho. Esses raios saindo aqui de mim ficaram animais, mano. Caramba, velho. Beleza, bora voltar lá pra prisão. E boa, vamos usar aqui um reset status, porque agora simplesmente a gente vai distribuir esses 700 pontos de maneira correta. Então já vou colocar aqui, ó, 80 em soco, 80 em defesa, e vou colocar 300 em espada e 250, na verdade eu vou colocar 249 aqui em blocos fruta, e vou upar mais 2 em espada. E os nossos status agora estão assim. Eu simplesmente vou começar a amassar esses NPCs aqui na espada e na fruta também, e agora eu vou matar esses dois boss e daqui a pouco a gente vai partir pra enfrentar o Mano do Flamingo do Paraguai. Então só bora. E beleza, já estamos eliminando aqui o Mano do Flamingo do Paraguai, eliminado, e agora vocês já estão ligados, partiu rush em server público infinitamente até a gente liberar lá a Ilha do Magma. Só bora! Então beleza, rapaziada, vou dar uma pausa aqui, comprar o haki do armamento, porque simplesmente a gente vai enfrentar um boss que tem fruta logia, e vou comprar também o flash step. Então beleza, agora a gente tem tanto o haki do armamento quanto o flash stepizado, só bora. Então beleza, rapaziada, já liberei aqui a missão do Manakaino, o famoso Mano Padeiro, e simplesmente vamos enfrentá-lo pela primeira vez aqui com o Mano Enel. E velho, só pra mostrar pra vocês, olha isso, eu não dou dano se eu bater com o pole, tem haki do armamento, então tem que ativar o haki do armamento, senão eu só
vou passar a fome aqui enfrentando esse mano padeiro. E beleza, meu X não chega aqui dentro, ferrou, velho. Mas tá tranquilo, bora enfrentar aqui o Mano Enel. Tô ficando sem energia, beleza. Vou ter que ir no Tap Dash. Opa, tranquilo, toma ali. Então beleza, já bora finalizar aqui o primeiro Enel, tranquilo, mortinho da Silva. E agora partiu o server público pra gente ficar eliminando Enel até pegarmos level pra fazer a quest lá do Mano Jun. Só bora. Enel não, rapaziada, cai no... E rapaziada, simplesmente eu dei uma pausa aqui agora, já que acabou meu double XP, pra eu vir fazer aqui a missão do Haki da Observação. Então já bora pegar aqui todos os botões que ficam verde pra gente conseguir aí liberar a missão do Shanks e amassá-lo consecutivamente. Então já vamos vir aqui na outra ilha, pegar esse daqui, pegar o que fica ali do outro lado. E agora a gente vem pegar a tocha aqui no meio da ilha. Então desce aqui no buraco. Beleza, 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 beleza. Aê, foi, pega o baúzinho, pega a tocha e agora partiu desertado. E rapaziada, vou até dar uma dica aqui pra vocês, ó. E quando você for ir pro deserto, passa aqui na Ilha do Bug e simplesmente deixa o seu spawn point salvo ali, porque isso vai te ajudar mais pra frente e eu já te mostro onde. Então beleza, já chegamos aqui no deserto, bora descer aqui, tacar fogo nessa porta. Quando abri-la, vamos pegar aqui o copo. Pinho de ouro, pinho maroto, e agora partiu Ilha de Snow pra gente encher esse copo. E beleza, rapaziada, já estamos aqui na Ilha de Snow e simplesmente eu vou encher o meu copo aqui. Agora bora subir, falar com o mano doente, beleza, socorro, tranquilo, entregamos o copo. E agora vem a dica do porquê salvar o spawn point na Ilha dos Piratas. Agora a gente simplesmente vai voltar pra lá em 5 segundos e já podemos falar aqui com o mano ricaço. Então já bora conversar com ele aqui e partiu enfrentar o mafioso. Então beleza, já chegamos aqui no Mano Mafioso. Aqui é só amassá-lo facilmente, pegar esse baúzinho de diamante pra gente completar os 750k e bora teleportar de novo lá pra Ilha do Bug. Então beleza, já chegamos aqui na Ilha do Bug e agora a gente vai falar com o ricaço aqui de novo e simplesmente pegamos a relíquia, tranquilo. Agora partiu o jungle e agora é simplesmente a gente abrir a porta e cair na porrada sincera com o Mano Shanks. Então só bora. Ai meu Deus, usei skill errado. E aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar desse lado da parede macetando o Mano Shanks, olha a vidinha dele descendo, toma ali, eita, ele passou, tá tranquilo, já veio pra esse lado e caiu no chão aí, meu amigo, toma ali, trovãozada, beleza, ó, dragãozinho, e aqui é só finalizar o Mano Shanks, e agora a gente vai, eu acho que eu vou voltar lá pra Underwater City, na real, na verdade eu já tenho level, né, pra fazer a missão do Skypiea, então bora pra Skypiea, rapaziada, e beleza, estamos aqui em frente do Mano God Usopp, simplesmente vamos conversar aqui com ele e comprar o tão querido aqui da observação, então agora é só voltar lá pro Farmas, que daqui a pouquinho a gente tá vindo aqui pra Upper V2 e a gente vai enfrentar o Mano Enel. O Enel vai enfrentar o Enel. Vamos que vamos. E rapaziada, simplesmente tá tão hype o Paqui que, manos, eu nem vou fazer a missão do boss ali em server público, porque o Paqui tá muito tranquilo, velho. Olha isso. Eu puxo esses três NPCs, como sempre, dou um Zezão, dou um Xão, e aqui é só ligar o autoclique e soltar o meu X. Olha a velocidade que esses bichos estão morrendo, velho. Simplesmente eu gosto muito dessa missão, porque o tempo dela acabar é praticamente o tempo dos outros NPCs ali respawnarem. Vocês viram? Eu matei esses daqui, já respawnaram, então simplesmente eu posso juntá-los aqui e começar o amassas de novo. Zezão da espada, Zezão da fruta, Xão da fruta. Dou logo aqui, ó, 3, 4 hits, Xão e já era, rapaziada. E eu não peguei a missão, sou muito burro, beleza. Mas é isso. Aí acabou que eu venho, dou um F, junto esses três NPCs de novo. Aquele combão maroto. E aqui é só correr para abraço e amassar esses outros três. Então é isso, eu vou continuar aqui nesse upas insano contra o Xander. E daqui a pouquinho a gente vai lá pra Sky Upper V2, onde enfrentaremos lá os guardinha real, os guardinha, os soldier, não sei o que, das quantas que eu sempre esqueço o nome. Mas tá tranquilo, bora de amassas aqui contra esses NPCs, que daqui a pouquinho a gente tá indo pra última ilha aqui do First Sea. Só bora! E beleza, rapaziada, simplesmente chegou a hora tão esperada. Vamos enfrentar o Enel, vamos nos enfrentar, beleza, tá tranquilo. Pô, toda hora eu tô usando o ataque do estilo de combate sem querer. Mas tá tranquilo. Assim que ele jogar o dragãozinho, eu dou o dashzão. Beleza. Agora é tap dash. Beleza, dragãozinho. Jogou. Ai, meu Deus. É um especial. Tranquilo. Já bora dar um zezão e um xão ao mesmo tempo. Tranquilo. Outro zezão. Ai. Disputa de dragão. Quase que eu tomo o dragãozão na cara também, velho. Então toma especial. Dale. Beleza, tap dash. E usou especial, vai tomar combo. Beleza. Toma. Oh, de novo, velho. E beleza, já estamos finalizando ele aqui. Tranquilo, toma, sem dificuldades. Esse Enel é mais forte do que o Enel original.
Então só bora, rapaziada, que daqui a pouquinho a gente tá indo aí pra última ilha aqui do First Sea. E lá o farm vai ficar em sanidade. Então partiu. Então beleza, rapaziada. Já tô aqui na última missão da ilha de Skypiea. E simplesmente mais um X e a gente vai para a última ilha aqui do First Sea. E simplesmente o Farmas vai ficar em sanidade. Mas, manos, eu acho que eu vou fazer mais uma missão pra simplesmente garantir o nível do Haki lá. Do Haki não, né? Da Logia lá. E simplesmente o passa em Logia. Quando você é Logia, não dá, né, velho? Então já bora aqui amassar mais uns NPCs e partiu Water 7 pra gente simplesmente finalizar o 1 ao 700 aqui com o Manenel. Então, só bora! Aquela pausinha pra mudar pro estágio zero. E boa, rapaziada. Depois de uma cota aqui, eu simplesmente já peguei o efeito Logia. E, manos, agora eu reparei que o efeito Logia foi muito nerfado, velho. Porque simplesmente antigamente você precisava ir de, sei lá, 5 levels a mais, 7 levels a mais. E agora eu simplesmente tive que pegar 14 levels a mais pra pegar o efeito Logia aqui na última ilha do jogo. Do First Sea, na real, né? E, mano, que bizarro, velho. Eu nunca tinha reparado nisso. Que estranho. Mas beleza, né? Bora continuar upas aqui. Que daqui a pouquinho a gente já vai liberar a missão do Mano Frank. E, caras, eu não sei se eu vou fazer a missão do Frank várias vezes em server público, que nem eu faço. Ou simplesmente vou aqui continuar matando esses NPCs por conta de ser Logia. Mas é isso. Vamos, que daqui a pouco a gente tá finalizando o vídeo do God Enel. Só bora! Que beleza, rapaziada. Eu não vou fazer a missão do Frank dessa vez, porque simplesmente, manos, acho que vocês concordam que depois de upar tanto personagem difícil, eu mereço uma folguinha aqui upando um Logiazinho, né? Porque depois desse Logia, simplesmente, vão vir personagens aí extremamente difíceis de upar. Como o Doflamingo, como talvez o Manyonko aí, não sei. Como também uma coelhinha aí, que estão pedindo muito nos comentários. Como um tal de cara do cabelo vermelho aí, que eu não sei quem é, velho. Então, pra eu atender, pra eu conseguir atender todos esses pedidos de vocês, eu precisei dessa folguinha aqui upando uma Logiazinha. Mas depois dessa Logiazinha aqui, vai começar o tryhardas. E, manos, vai ser simplesmente um absurdo. Mas vocês estão ligados. E por vocês, eu faço todos os desafios. E é isso, rapaziada. Só bora finalizar aqui o upas, que daqui a pouquinho a gente tá finalizando mais um desafio aí pra vocês contra esses Galley Pirates. E simplesmente, daqui a pouco, a gente vai lá amassar o Almirante do Paraguai. Então, só bora! E dale, rapaziada. Simplesmente, estamos aqui na última missão contra os Galley Pirates. E simplesmente agora é o Amassas. Oh, meu Deus do céu, o cara até ficou longe ali, mano. Mas tá tranquilo. Aqui é o Amassas por completo. Vou dar mais um tapinha nesse. Toma o xizão da fruta. Agora junta esses dois aqui. E aqui é Amassas. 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 Meu Deus, véio, esses piratas estão começando a voar. Ficaram com vergonha. Comecei a gravar o take aqui e eles ficaram com vergonha, velho. Pelo amor de Deus. Aí, beleza, rapaziada. Então, aqui nos últimos dois NPCs, eu vou arregaçar esse daqui. Daqui a pouco eu amasso o outro. Beleza, esse daqui foi de berço. E agora, tá na hora do Amassas contra esse NPC. Toma mais um aqui, ó. E, rapaziada, simplesmente GG, meus manos. Level 7 sentada. Ó, não veio a missão de novo. Vou me resetar aqui. E agora, finalmente, vamos falar lá com o Mano Detetive na prisão. Já vou pegar logo meu inhaçaveiro aqui, ó. E vou correr lá pra prisão pra falar com o Mano Detetive. E daqui a pouquinho, vocês já sabem, partiu Second Sea. Só bora! Então, tranquilo. Já bora falar aqui com o Mano Detetive. Pegar a nossa queridíssima chave. E agora a gente vai correr lá pra Ilha da Neve, colocar a chave na porta e vamos amassar o Almirante do Paraguai. Então, só bora! Então, beleza, já bora pegar esse pauzão. Olha o Enel com a chave na mão. Mano, essa skin ficou massa, né? Olha isso. Essa skin ficou muito massa, velho. Esses raios aqui, né, mano? Combina muito com a skin. Mas, beleza, bora botar a chave aqui na porta e simplesmente ativar o nosso haki do armamento. E agora é só cair na porrada com esse mano aqui. Beleza, já usei minhas esquivas. Beleza, tá tranquilo. Agora eu vou dar um zezão. Toma ali. Ih, moscou, hein? Ué? Nossa, acertou lá em cima, velho. Meu Deus, mano. Deixa eu dar um X ali. Ai, ai, vai pro lado. Beleza, beleza. Tá tranquilo. Manos, simplesmente meus ataques não vêm aqui, velho. Que é isso? Como assim? Ah, não, velho. Meus ataques só vão lá em cima. Meu Deus do céu, velho. Ai, sai. Putz, velho. Ferrou. Ai, meu Deus. Ai, morri. Ah, não acredito. Vai de volta.
Corre. Ninguém toma não, velho. Ele recuperou a vida inteira, mano. Eu não acredito nisso. Aí, beleza. Não tem problema. Vamos de amassas contra esse almirante do Paraguai. Toma ali. Beleza? Toma a zezão de novo. E agora eu vou amassá-lo na melhor forma possível. Beleza, tá tranquilo, calmo. Tá de boa, rapaziada, tá de boa, eu acho. Eu não sei se tá de boa não, porque simplesmente eu já fui amassado aqui uma vez. Mas agora tá tranquilo. Ah, rapaziada, agora aqui, ó. Toma ali, clique. Meu Deus, ai meu Deus, o que eu fiz? Meu Deus. Ai, tomou-lhe. Aqui é nóis, rapaziada. Aqui é nóis demais, meu amigo. Vamos que vamos. Beleza. Partiu ele do centro e simplesmente agora a gente vai lá pro Second Sea. Aquela pausinha antes de tudo pra roletar uma fruta. Vai que vem uma fruta muito boa aí. Meu Deus, velho. Meu Deus. Toma, Sea Beast, você merece essa fruta para a sua janta. Mas beleza, rapaziada. Agora bora aqui pro Second Sea. Vamos falar aqui com o Capitão Experiente. E beleza. Vou até pegar esse baú aqui. E a gente se encontra no próximo Sea. E dali, rapaziada. Second Sea nada. Olha o emblemado aqui no canto. E, manos, pra quem tá achando que esse desafio foi muito fácil, você está completamente enganado. Porque uma coisa é você ser logia e outra coisa é você ter dano. E aqui eu só era logia e não tinha muito dano. Eu fui ter dano só no final. E, manos, isso atrapalhou muito no progresso aqui do personagem. Mas não tem problema. Desafio é desafio. Inclusive, olha esse kit completo aqui do Manenel. Cara, os tomões, os tambores aqui que ele usa no anime. E o pole que ele também usa no anime. Simplesmente, essa skin ficou muito massa. Eu gostei muito. Essa dureg que ele usa aqui é muito estilo. E esse cabelinho aqui, ó, na régua. Tirando o shape, né? Porque o Enel tá no shape, pai. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto demais. Não esquece de se inscrever aí no canal. Deixar aquele likezão. Eu já vou agradecer aqui pelos 20 mil inscritos que a gente alcançou ontem. E é isso, meus manos. Agora arruma 30k aí com vocês. Eu sei que vocês são incríveis e vão conseguir me ajudar aí a bater essa meta. E é isso, rapaziada. É nóis. Valeu. Falou. E fui! É!